garanto. Só acessar o canal do Adriano. Fala pessoal, se você não está conseguindo conectar o celular via cabo USB aqui no seu PC, eu vou te mostrar como resolver. É bem simples, clica com o botão direito do mouse aqui na bandeira do Windows e depois clica em gerenciador de dispositivos. Vamos lá, presta atenção, abriu aqui o gerenciador de dispositivos, você localiza aqui o drive do seu celular, clica com o botão direito do mouse, agora você clica em atualizar driver. Escolhe essa segunda opção aqui, ó, procurar drives no meu computador. Essa segunda aqui, ó, permitir que eu escolha uma lista de drives disponíveis no meu computador. E agora você escolhe o seu drive, geralmente é esse primeiro aqui, ó. Clica, e agora clica em avançar. Observa que ele vai fazer a reinstalação dos drives. É só aguardar, esse procedimento geralmente não demora. E prontinho, pessoal, aqui fala que o Windows atualizou os drives com êxito. E observa que o meu celular já fez conexão aqui com o meu computador. Fazendo isso, você vai conseguir usar o celular aqui no seu computador normalmente. Qualquer dúvida ou dificuldade, deixa aqui nos comentários que, como sempre, eu te respondo quanto antes. Agora, olha, se esse vídeo te ajudou, deixa seu like e também se inscreve aqui no canal.